Bernardo. Aqui é a Laura. E nós somos o Playdance. Hoje a gente está trazendo para vocês um alongamento para quem tem muita dor parte de cima do corpo. É isso mesmo, nem só de dor nas pernas se vive. Quem aí nunca sentiu dor no pescoço, dor no ombro, dor nos punhos, nos braços, às vezes até no cotovelo, né? As articulações, elas sempre estão dando sinal de vida e muitas vezes não tão positiva, no caso, no formato de dor. Então, para isso, a gente está trazendo para você hoje um super alongamento para os membros superiores. Então, respira fundo, até porque a sua respiração é que vai condicionar esse relaxamento do seu corpo, principalmente nos membros superiores, no alongamento de hoje. Então, bora alongar. Valeu! I woke up to the morning sky first, baby blue just like we rehearsed. When I get up off this ground, I shake leaves back down to the brown, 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 till I'm clean. Then I walk, I'll be shaded by the trees, by a meadow of green, for about a mile. I'm headed to town, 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 in style, with all my favorite colors, yes sir, all my favorite colors, like my sisters and my brothers, see 'em like no other, all my favorite colors. It's a good day to be, a good day for me, a good day to see my favorite colors, colors. My sisters and my brothers, they see 'em like no other, all my favorite colors. I take you to the other side, with a bitty bluebird fly, in gray clouds or white walls or blue skies, we gon' fly, feel alright. We gon' yeah, they sound like yeah. Least I can say I anticipate a homecoming parade. It's been pretty gay in the morning light, with all my favorite colors, yes sir, all
Eu tô me sentindo bem mais relaxado. Eu também tô. Tenho certeza que eles também estão, né? Então, se você gostou, a gente quer aproveitar e te convidar para fazer parte do nosso novo projeto de lives lá no nosso aplicativo Burn Play. Agora a gente está com um projeto novo chamado WeFlex, que é o nosso novo projeto de lives, nosso novo programa de lives, que está tendo toda terças e quintas às 20 horas lá no nosso aplicativo Burn Play. Tá super gostoso, é maravilhoso para quem também quer dormir tranquilo. Então, tem dias que são lives mais com foco em relaxamento, outros dias que são lives mais focadas em alongamentos da parte superior, outras da parte inferior e às vezes do corpo todo. Então, tem um pouquinho de tudo para você estar curtindo junto com a gente lá. Dor no corpo nunca mais, né? É só acessar o primeiro link aqui da descrição, aproveitar porque a gente tá com mais de 30% de desconto, vai pagar menos de R$1 por dia e não para por aí, não é só o WeFlex que a gente vai estar te dando dentro dessa condição para live especial com descontão. Vai ter acesso também a todo o projeto de lives como um todo. Tu vai ter acesso às aulas do WeDance, que são aulas do Playdance, tu vai ter aulas do Fast Burn, que são aulas comigo curtas, muito intensas, que vão fazer você queimar muitas calorias e claro, tu vai ter acesso a todos os nossos outros programas, desafios e para melhorar o que é bom, a gente ainda vai te dar também acesso a todo o aplicativo do Burn Play. Já tem mais de 2.000 aulas completas e quase 20 modalidades diferentes. E inclusive você terá acesso ao nosso novo desafio. Eita! Essa é boa, essa é boa. É o nosso novo desafio, desafio 5 estrelas, a gente tá muito Já feliz. começa agora no começo de agosto, né? Já, é dia 15 de agosto que começa. Começo de agosto, então não perde tempo, garante a tua vaga que a gente tá te esperando também nesse desafio. E assim, você também pode participar dentro do grupo do WhatsApp com a gente. É Eita. só se inscrever e chamar a gente no direct lá do Instagram. Valeu, gente! Curte o vídeo, compartilha, se inscreve no canal, ativa as notificações e te esperamos nas aulas completas. Beijo! Beijo. Até o próximo!